E aí, galerinha do canal do Adilson, seja bem-vindo ao meu canal aqui hoje. Uhul! Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos fazer comida? Comida boa, comida ótima. Vamos fazer hoje uma buchada ou dobradinha. A minha buchada é diferente, é uma buchada especial, porque eu faço ela com mocotó para engrossar, ficar ripa na chulipa. Uma comida forte que aquece, que esquenta. Aqui vai pegar fogo na casa hoje, porque a comida é forte, viu, gente? Aqui eu estou utilizando 1 quilo de bucho picado pequenininho, certo? 1 quilo de mocotó. Corta em rodela, depois divide a rodela em quatro do mocotó. Aqui eu vou utilizar 4 tomates grandes picados pequeno, certo? Com semente, pele, com tudo tem tomate. Estou utilizando 3 pimentões vermelhos e 2 pimentões verdes, picados pequenininho, rodela, quadradinho, do jeito que você preferir cortar, ó. 3 cebolas médias picadas pequeno também, ó, tudo pequenininho. Aqui eu estou utilizando mais ou menos umas 10, 12 pimentas ardidas. A minha não arde muito, por isso que eu quero essa quantidade, certo? Se você quiser mais pimenta, mais ardida, você põe mais. A pimenta é a gosto. Vou utilizar 8 dentes de alho grande e pimenta de cheiro, sem semente, certo? Porque a semente não faz bem à saúde, ok? Quantas pimentas de cheiro, Fábio, você está utilizando aqui? 7. Beleza. É obrigatório usar açafrão. Aqui é a gosto. Pimenta vermelha, pimenta do reino e o açafrão. Aí, um dos principais ingrediente desse prato do bucho é o vinagre, para tirar aquele cheirinho mal que você não vai gostar, ok? Vinagre e sal para nós ferventarmos o bucho e o mocotó. Tá aqui, 1 copo de vinagre. Como é uma receita caseira que eu vou fazer, caprichada, muito gostosa, não pode faltar o cheiro verde, não é verdade, Adilson? É, ué, demorou, ué. Aí, pessoal, a primeira coisa que eu vou fazer é ferventar o bucho e o mocotó. Aqui eu vou utilizar o vinagre e uma colher de sopa de sal. Você dá uma mexidinha. Vamos ferventar isso aqui por 15 minutos. Com a pressão, né, Fábio? Com pressão. E aqui ele já colocou com a água quente, viu, Aqui gente? estava quente já. Aqui é para limpar o bucho, aqui, ó. Porque o bucho vem a gordura, certo? Nós vamos higienizar. Tá vendo essa gordura aqui do mocotó, ó? Isso vai sair. A do bucho também vai ficar limpinho, limpinho, limpinho. Vai ficar top dos top. Acabei de destampar a panela de pressão, ó. Olha a gordura amarela que soltou, ó. Agora vamos escorrer isso aqui. Dá uma enxaguada. Bucho e mocotó ferventado. Olha aqui, ó. Começando a soltar do osso, ó, do mocotó. Depois de ferventado ali, eu joguei, escorri a água, aquela água suja que eu já mostrei, e lavei o bucho e o mocotó, tudo limpinho, já está higienizado, pronto para preparar o prato, para fazer o prato. Primeiro eu vou refogar a cebola. Aqui tá as pimentas, pimenta vermelha, pimenta do reino, as pimentas ardidas, alho e sal, sal a gosto, ok? Tudo amassado, vamos para o fogo. Agora vamos colocar o açafrão da roça puro. Agora vamos colocar os pimentões. Quantos pimentões? Aqui são 3 pimentões vermelhos e 2 verdes, picado pequeno em rodelas. Agora as pimentas de cheiro, 8 pimentas de cheiro. Tudo refogado, olha que beleza, ó. Agora vamos colocar bucho e o mocotó. Se você quiser fazer só com o bucho, você pode fazer. Se você quiser fazer só o mocotó, é o mesmo processo também, ok? Tudo refogado, vamos colocar água. Somente até cobrir a mistura. Agora que nós vamos tampar, meia hora de fogo na pressão. Bucho, pronto, ó aqui, beleza, ó. Deixei 1 hora e 10 minutos no fogo, o bucho mocotó. Você pega um garfo e olha o ponto dele, ó. Eu gastei 1 hora e 10, certo?
Tem fogo, você vai gastar uma hora e meia. Você vai, cada meia hora, você dá uma olhada. Ó, o mocotó, cozidinho. Você vai olhando, vai colocando água até chegar no ponto certo dele cozinhar. E aqui ficou no ponto, ó. Prato de bucho pronto. Olha só que maravilha. É só degustar. Não se esqueçam. Se inscreva no meu canal. Fábio Ferreira, dê aquele joinha, um like pra nós e me acompanhe na minha página do Facebook. Então vamos degustar agora o prato, bucho. Maravilhoso, delícia, indico pra vocês, ok? Faça em sua casa, vocês vão gostar.